2001, el llamado Gran Capital y los movimientos sociales libran una batalla de foros. 2009 no ha sido una excepción. El primero volvió a reunir en Davos, Suiza, a más de 40 mandatarios de todo el mundo. Mientras, el Foro Social Mundial se trasladó a la ciudad de Belém, la puerta de entrada a la Amazonía brasileña, con la participación de más de 100.000 personas. Catapultados en sus reivindicaciones por la crisis financiera mundial, los participantes vieron reforzada la oposición a esa globalización neoliberal que ahora parece desmoronarse, y una oportunidad para demostrar que las cosas en el mundo se pueden hacer de otra manera. La elección de Belém, capital del estado de Pará, como sede del noveno encuentro del FSM, no es casual. La Amazonía, considerada como uno de los pulmones del planeta, es también una región donde los problemas globales que afectan a las sociedades actuales, como la catástrofe climática y la explotación irracional de los recursos naturales, se dejan ver en todas sus consecuencias, pero también en sus causas. My name is Mzonke Poni. I am an African, but then at Africa I am coming from South Africa. Hermanos, ante todo, muy buenas tardes. Mi nombre es Raúl Inostroza Luyo. Vengo de Perú. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Nora Vargas. Mi nombre completo, Nora María Vargas Contreras. Yo soy parte de una organización civil en el estado de Michoacán. Yo me llamo Reinaldo Xingore João. Soy camponés, cooperativista. Sou da União Nacional de Camponeses de Moçambique. Fizeme, Makatiu Fizeme. My name is Medhat Jago. I am working in Nablé City and I am also in the Palestinian Farmers Union. Mi nombre es Edgar Páez. Yo hago parte de la Dirección Nacional de Sinaltrainal, es el Sindicato Nacional de Trabajadores de la Industria de Alimentos en Colombia. Y esta organización hace parte igualmente del Observatorio Social de Empresas Multinacionales, Megaproyectos y Derechos Humanos en el mismo país. Bom, eu sou Charles Trocati, sou paraense, nasci aqui no estado do Pará, numa cidade próxima à capital. E desde 1982 eu moro no sul e sudeste do Pará, que é a fronteira agrícola, agrária e mineral do estado. Bueno, aquí en el Foro Social Mundial es un espacio bastante interesante, ya que estamos viendo la participación libre, ¿no? Reflexiva, analítica, ¿no? Sobre diferentes temas. We bring our poster for the Palestinian Union and we'll show what is our work there. Viemos aquí para participar com todo o mundo camponês para discutirmos os problemas que afetam principalmente aos camponeses, a situação de mudança de clima, questão de gênero da mulher, participação dos camponeses na tomada de decisão. Em especial nesse momento, acho que essa questão da crise mundial, da crise financeira, vai permear os debates do Fórum Social Mundial. E imagino que também as alternativas que a sociedade, as sociedades, né, seja locais, regionais ou mundial, tem que fazer no sentido de contribuir para resolver os problemas que a crise está gerando hoje. Vamos ao fórum a representar a los nicaragüenses que entendemos la importancia de globalizar la esperanza, de construir una sociedad distinta y de que estamos convencidos de que otro mundo no solo es posible, sino urgente, necesario para las mayorías de nuestros continentes. I think then what we are doing in this forum, there are perhaps like two reasons why we've chose to participate in this forum. One is to say another world is possible. When saying another world is possible, and we are saying also like at Latin America, you know, internationally,
it's one of the continent that other continent can learn at, and it's also like becoming stronger on a daily basis. A questão central da Amazônia continua sendo a questão da terra. É o elemento central que desafia tanto os movimentos da Via Campesina, como também desafia todos aqueles que pensam a Amazônia, pelo fato de que há uma questão não resolvida, que é a questão fundiária. É uma região, é um território pressionado pelo grande déficit, né, o que histórico que o Estado tem com o país, com o Brasil, que é resolver do ponto de vista legal, do ponto de vista da estrutura fundiária, a utilização da terra na Amazônia. E você tem agora essa questão da terra sendo pressionada pela necessidade do capital maximizar seu lucro na Amazônia. Você tem uma disputa maior para a soja, para o eucalipto e para o gado, e isso põe em risco a soberania da Amazônia. Isso põe em risco a sobrevivência dos povos da Amazônia. Esse mangue aqui vai embora, isso aqui é só mangal, daqui até lá no rio, lá embaixo. É só manguezais aqui, da onde eles tiram o produto para eles comerem. O caranguejo aqui está tudo nessas tocas por aí, ó. Nessas tocas aqui, ó. Vou mostrar bem aqui. Pode ir? Cuidado que é cola. Ó, tá nessa toca eles aqui, ó. Aí o cara que vem tirar para comer, mete a mão, ó, até pegar ele. Muito fundo. Muito fundo, muito aparente. Ele come, o caranguejo come essas folhas, ó. Essas folhas que eles comem. ...80% da comunidade vive disso aqui, dos manguezais. É por isso que a gente gosta disso aqui, não quer que isso aqui se acabe, né? Principalmente agora que nós, caranguejeiros, a gente tá até com medo que isso aqui acabe. Aqui os pescadores trabalham também na questão da pequena agricultura. Tem muitos deles que só trabalham mesmo no mangal tirando esse caranguejo. Mas muitos deles têm a rocinha dele para tirar farinha, né? Vai todo dia quase para o mangal, de manhã, de tarde vai para a roça, com a esposa, né? Os filhos trabalham na roça, estudam um pouco, né? E vai para o mangal, vem de tarde, vende o caranguejo, são essas coisas. Porque vem para cá uma ferrovia chamada Norte-Sul, que vem trazer esse ferro de Carajás daqui, que tem uma coisa da Vale do Rio Doce aqui em Carajá. Eles vão fazer uma ferrovia para cá, para os Pardates, e aqui vem repercutir isso aqui no meio ambiente aqui para nós, com certeza. O navio, quando vem dos Estados Unidos buscar, quando eles vêm buscar esse ferro aqui, ele não vem balançando, ele traz água dentro dele para estabilizar. Quer dizer, quando eles chegam aqui, eles jogam fora essa água e metem o minério aqui. Aí vão-se embora aí. Quer dizer, essa água que vem de lá que é o problema, que vem dar problema aqui pro meio ambiente daqui nosso, vem acabar com o nosso caranguejo daqui. Tem uma unha maior. Preço. Aqui está saindo a... Aquele lá que é a fêmea. No máximo 30 centavos um caranguejo desse. Dá 30 reais o cento. Bota no saco. 100. Leva para Belém lá. O Nordeste paraense chama-se aqui assim, Nordeste paraense. Aqui tudo saber de litoral é Nordeste paraense. Até Maranhão, de lá de Viseu, uma cidade que tem aqui embaixo, Viseu, para lá já é Maranhão. Enquanto aqui essa organização, tudo aqui, a gente tem andado muito aí, organizando os pequenos agricultores, os pequenos pescadores também, né, que pescam, não só no mangal aqui, mas também no rio aqui, os pescadores pescam aqui nesse rio, não vive só também do caranguejo, né?
A maioria vive do caranguejo, mas eles pescam também para se alimentar. Tem muito peixe aqui no rio, muito peixe. Dos 36 eventos minerários acontecidos nos últimos 50 anos na Amazônia, 36 foram no Pará. O projeto minerário em curso hoje na Amazônia, em especial no Pará, ele é monopolizado por uma única empresa, a Companhia Vale do Rio Doce. Há um monopólio a partir de uma única empresa do subsolo. O estado econômico que a Vale representa cooptou o estado político, né? Há uma lei feita no período do governo FHC, 1994-2002, em que isenta de qualquer imposto, de qualquer pagamento, toda a mineração transportada para exportação. Não é uma mineração para transformar o ferro em produtos utilitários para a própria sociedade local e nacional. É tudo para exportação. A Companhia Vale do Rio Doce paga o menor imposto sobre extração de minério do mundo. O nosso produto daqui do Carajá, do minério de Carajá, dessa empresa da Vale do Rio Doce, está saindo para o Maranhão. Então vem essa estrada para cá para tirar por aqui, né? Só que essa estrada, essa ferrovia que vão fazer, a gente está meio, não sabe totalmente o que vem afetar nós. A gente só sabe que com certeza isso aqui vem afetar o meio ambiente por aqui, né? Dá medo. Isso é produto endocrino. Isso é arroz. Produto que chega da América, de norte-americano, dos Estados Unidos. E aqui esses produtos vendem mais barato que os outros produtos. Aqui o que se chama da política dumping é a realidade. Não? Aqui um campesino vende 4 ou 5 mamitas de maíz. Cantidade de maíz para poder comprar uma libra de arroz. La crise haïtienne a un double aspect. Il y a un aspect structurel et un aspect conjoncturel. L'aspect structurel, c'est que depuis l'indépendance, les premiers gouvernements haïtiens n'ont jamais partagé réellement la victoire avec les anciens esclaves. Il y a un petit groupe de dirigeants qui s'est accaparé de toutes les richesses des colons et la grande masse des paysans est obligée d'aller vivre dans les mondes. Donc c'est ce qui explique la situation de la paysannerie actuellement. Donc c'est la crise structurelle. Mais la crise conjoncturelle, c'est qu'avec le néolibéralisme, la situation devient beaucoup plus difficile puisque l'État haïtien a été toujours un État prédateur. Et maintenant, actuellement, l'État enlève beaucoup de taxes, etc., pour payer la dette. Et ça rend la situation beaucoup plus difficile. La MINUSTA est en Haïti sous le prétexte de stabiliser le pays. D'ailleurs, d'abord, Haïti n'est pas en guerre. Nous n'avons pas un pays en guerre. Et deuxièmement, la MINUSTA, ça coûte plus de 500 millions de dollars américains annuellement pour cette stabilisation, alors qu'avec cet argent, sans verser dans un faux nationalisme, on pourrait avoir une force de police haïtienne avec des policiers haïtiens beaucoup mieux équipés, beaucoup mieux et déterminés aussi pour protéger la situation, pour protéger le peuple haïtien. Premièrement, je ne sais
qui a donné aux multinationales cette autorisation de déclarer que, la main-d'œuvre haïtienne est une main-d'œuvre à bon marché. Nous avons une classe ouvrière très courageuse et très savante, et on exploite la pauvreté de cette classe ouvrière en lui donnant une pitance. Donc les zones franches sont là pour, premièrement, diviser la classe ouvrière haïtienne et, deuxièmement, augmenter la misère de cette classe, puisque nous savons bien que le salaire qu'on donne aux ouvriers est très, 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 très mince, et cela ne permet pas à un ouvrier, à une ouvrière, d'avoir une vie beaucoup plus décente. La terre est un élément indispensable pour la vie de l'humain. Qualquer individu precisa dele para usar, para construir e para produzir. Nós precisamos da terra. Nós queremos, como camponeses, é a reforma agrária. Em Moçambique, a terra não se vende. A terra é propriedade do Estado, que protege os pequenos camponeses. Então, é diferente nos outros países, que a terra é propriedade privada. Mas não temos ainda a reforma agrária completa. Não basta ter terra. É preciso ter recurso como usar a terra. Esse aqui é o nosso problema. Então estamos a exigir para que haja o financiamento para a agricultura. Um financiamento que não faz com que o camponês fique dependente. Um financiamento que deve ter um subsídio para facilitar o camponês ter uma capacidade de aumentar a produção. Isso nós não temos. Há um esforço que está sendo feito neste momento. O governo descentralizou atividades em termos de financiamento, mas ainda não é suficiente, porque nós contamos que 80% da população moçambicana são camponesas. Então precisa ainda um grande esforço. São 7 milhões que está sendo disponibilizado para cada distrito, que não é suficiente para todos os camponeses daquela área. Esse é um dos problemas que nós temos em Moçambique. Mas penso que os governos dos países da América Latina estão a levar a peito a importância da sociedade civil, a importância de respeitar o povo, a importância de fazer com que a população seja os donos do destino desse mundo. Então, Clemente, quando eu ponho o trabalho, que ali em Chocaram, a minha está com a perna de levar. Então, eu gosto. Eu sei que a perna de levar, o medo que as can ali papas, cotilham, cotilham, cara, eu gosto. Quando eu ponho o meu rapaz, que cai aí no meu catar, vai com o chão, porque aí como está com o patacar, vai com o chão. O meu rapaz, a minha costa, eu gosto. E a palha, não sei o que é. Em El Perú, a agricultura sostenível está basado en la recuperación de la biodiversidad andina, la recuperación del saber y conocimiento andino. Por ejemplo, en el Perú existen más de 400 ecotipos de papas nativas, con diferente sabor, con diferente color, y cada uno cumple su rol, ¿no?, en el arte culinario. Igual en el maíz, igual en los frijolitos, ¿no? Pero ahora las condiciones climáticas están afectando, por ejemplo, el ecosistema, ¿no?, del mundo andino en el Perú. Cuando tú ves una cordillera retrocediendo 20 años atrás o 10 años atrás, tú ves o tú has visto que estaba cubierto de un abrigo, de una chompa o de una casaca verde. Ahora ese abrigo está desapareciendo gracias al calentamiento global, a la contaminación ambiental. Está entrando la minería, y gracias a eso la contaminación del agua, ¿no?, la pérdida de la diversidad. Entonces tiene el último, si hay carga, no tiene el último, sale a penetrar por ahí, no sale. Rego a expressão da Ruara, não tem que comida que eu tenho que pôr, não será muito. A porca não é canga, não sei se é muito rápido, avançar a mão com a fone aí para cair meu primeiro sustento para o acepa, o acunapa,
Posiblemente primeiro chambe nada más chará, me costó chambos. Хом харс баймриг ман апайгамс хани жуйна темриг но юрус хапара. Имей ва ла турпа кунга апором мунаскен хамга. Пара я псеям чкан мехна тентар пукуна татар диаросум. Ти пар спеню гапас. Чи учи тапс оставан то муки ла пером пар не иду ти вардан ки пасу. Pero no podemos nosotros ver la alimentación de la familia sin la participación activa, dinámica y protagónica de la mujer. Porque la mujer juega un rol importante en las comunidades campesinas y muchas veces no es valorado, menos recompensado. Estamos tratando de recuperar, ¿no?, esa cordillera para empezar a tejer nuevamente una chompa, una casaca verde, o en todo caso, comprarle un abrigo blanco y que esa cordillera, ese cerro andino, cumpla su rol protagónico e importante para las comunidades indígenas, que es darle sostenibilidad en la alimentación, ¿no?, darle sostenibilidad económica, darle sostenibilidad para cambiar la forma de vida que ahora están padeciendo. Aquí en la mesa haciendo los números. Cuando llegó el ejército los tocó que se tiraron del piso. Por aquí tiraron una bomba por allá arribita. Nosotros estábamos muy asustados. No sabíamos para dónde coger. Y después por la noche estaban bajando todos los soldados, bajaron camiones. Esa guerra es agenciada tanto por el narcotráfico como por las transnacionales, como por los ganaderos, por las empresas nacionales y por el mismo Estado colombiano, que a través de leyes de la República ha creado grupos paramilitares, inicialmente como cooperativas de seguridad. Poco a poco fueron creciendo, se fueron convirtiendo en grupos paramilitares y hoy son los grandes carteles de la droga, y ese dinero es un dinero que va a parar a la guerra para que las multinacionales puedan extraer de manera dolosa, de manera violenta, los recursos naturales y puedan explotar libremente la mano de obra de los colombianos. Toda esta guerra para aniquilar el movimiento social, aniquilar las organizaciones sociales y no tener ninguna presión que les impida que esa extracción indebida se continúe realizando. En Colombia en los últimos 22 años han asesinado cerca de 4.000 dirigentes sindicales, hombres y mujeres, en todas las regiones, que han trabajado con todos los sectores de la economía, empresas privadas, empresas de capital transnacional, sistema financiero. Entonces, lógico, los medios de comunicación hacen parte o pertenecen a esos grupos económicos, a esos grandes conglomerados, y los primeros interesados son ellos en que no se conozca la verdad de los crímenes que se cometen en Colombia, para que la solidaridad no sea efectiva con nuestras luchas, con nuestros procesos de resistencia. Las propuestas que hay para cambiar esa Colombia, que es de los poderosos, esa Colombia de las transnacionales, y para poder construir realmente un país donde los obreros, los campesinos, los indígenas, los estudiantes, los sectores populares, podamos decidir realmente qué es lo que queremos, no solamente en las regiones, sino con nuestros recursos naturales. Cuando hablamos de perspectiva de género, estamos hablando de desigualdad hacia las mujeres. Entonces, la propuesta de una agricultura sostenible con soberanía alimentaria, no podemos dejar de lado que tenemos que hablar de las mujeres. La agricultura campesina en México, el caso específico en Michoacán, ahora está guiada por las mujeres campesinas. ¿Cómo se incorpora la perspectiva de género en programas de agricultura sostenible y soberanía alimentaria? Creo que desde el reconocimiento de que las mujeres existimos y que estamos ahí, y que hay que no llamarle apoyo, sino valorar el trabajo que las mujeres hacen, y no valorarlo en el sentido bromista que muchas veces se retoma de decir
valoro, ay, qué bonito se hiciste hoy el almuerzo. No, no es por ahí la cosa. Es de qué manera contribuimos a un cambio social, a una vida más justa, a una vida más democrática. De qué manera trabajando a la par mujeres y hombres. انه مثلا انا كنت العيش على اني خلينا نحكي كيف بده يواجه مثلا شو ما هو هي مش لك اياها طبعا شو ما كيف يعني الواحد بده من هنا يبدا اختصار لو تقعد 100 سنه هان لو نقعد 100 سنه هان لا بنتجوز ولا بنبني ولا بنعيش زي الناس زي ما احنا بنظل هينا قديش يعني كلها مترابطه شغلنا بالعربي في الزراعه يعني شغل فاضي بس عيش اليوم وموت بكره بالضبط يعني هي حياتنا life of the farmer is very hard and very difficult because there is checkpoint there is area C cannot be the farmers enter if they like to go to take care about the like oil, the plant, like the, to making good for the land, same planting like that is very difficult for him. And if you will go from place to another place, not in normal time must be 10 or 15 minutes. In this time, you spend whole day to enter to another places. This wall, and since year 2002 until now, makes the life of the Palestinians more complicated and more suffering. The level of poverty increased enormously, especially among the rural communities and those who are dependent on farming. It created a lot of hatred, actually, and hatred and violence are the same. It's impossible to have the peace without justice, without mutual respect. This wall must fall. This wall must fall. The whole issue of fighting between Israelis and Palestinians is only a matter of money, of a lot of people that steal the land. We see some of the settlements around. The settlements take a land which doesn't belong to them. It belongs to the Palestinian people, and they take the land. This wall isolated 8,600 dunams of Jayus lands, and this means approximately 75% of Jayus lands. But it isolates the 6 underground water wells of Jayus, and it is what all of Jayus have in this side of the wall. And because of this, we have a problem now in the water in Jayus. Para. Es junto con Mato Grosso y Rondônia el estado amazónico con mayor tasa de deforestación de Brasil. Con la consolidación de las empresas transnacionales en la región, los frentes económicos que operan en el estado han visto fortalecida su presencia gracias también a la falta de oposición del gobierno del estado y del gobierno nacional. Con el gobierno de Lula da Silva, por ejemplo, el estado brasileño se ha visto obligado a asumir un plan de selvas públicas, más de 1 millón de hectáreas de selva, el equivalente a 1 millón de campos de fútbol, para que las madereras asiáticas presentes en el país practiquen el manejo forestal. Nós estamos vendo a fase do imperialismo ecológico, do imperialismo ambiental, isso no plano mundial, no plano planetário, em que todas as associações de capital transformados em multinacionais estão absorvendo os recursos naturais, a biodiversidade do planeta. Essa absorção dos recursos naturais do planeta não tem nenhum controle por parte dos estados nacionais, dos estados federativos, e se dá de forma de espoliação. No Pará, nós temos 7 milhões de habitantes
de pessoas, homens e mulheres, enquanto temos 21 milhões de cabeças de gado. Então, 3 vezes mais gado do que pessoas. À frente da pecuária, à frente da soja, no oeste paraense, à frente da madeira, que é uma frente de madeireiras nacionais e internacionais. Um modelo de desenvolvimento que incide sobre as comunidades tradicionais que têm território, que traz para a região uma onda de migração, e essa onda de migração ela não é contentada dentro do projeto, então é uma massa de pessoas sobrantes que vão, digamos assim, enfrentar um nível de barbárie social crescente em função desse modelo. Con una superficie equivalente a Suiza, la isla de Marajó es la mayor isla marítimo fluvial del mundo. Sus comunidades, indígenas y afrobrasileñas en su mayoría, no han sido ajenas al modelo económico predatorio que se ha impuesto en la Amazonía. Sus apenas 200.000 habitantes han visto cómo las haciendas de ganado han ido ganando terreno a las comunidades tradicionales dedicadas a la agricultura y a la pesca. Fui gente representando aquí, por fuera, lá en Belém. Mas eles foram a fim de falar sobre o negócio das cercas elétricas aí dos fazendeiros, né? Que estão fechando aí muitas cercas elétricas e a gente não pode, é um risco. E aí fica difícil e nós também fui a fim de lutar sobre a titulação das terras que nós não temos. Nós temos um comprovante das terras nossas, mas não é a titulação mesmo, né? Então o GRPU prometeu já há tempo que vinha fazer essa desmarcação para dar titulação. E o governo federal também falou que se desse tudo certo, eles iam comprar as terras de novo, que era nossa, que os fazendeiros se apossaram. Né? Mas até hoje nós esperamos tanto, ainda não chegou essa oportunidade deles virem. Né? Mas vamos ver o que é que os meninos que foram por fora vêm trazer alguma notícia boa de lá. Espero que sim, né? É que a sociedade amazônida está, sobretudo a sociedade urbanizada, está cooptada por esse modelo de desenvolvimento, por esse modelo de progresso que incide sobre o uso dos recursos naturais, da floresta, da água e do subsolo. Porque historicamente nós fomos forçados a pensar muito separadamente os indígenas, os quilombolas, os ribeirinhos e os sem terra da fronteira. Então é construir um projeto de análise coletiva, que isso subsidie a construção de um novo bloco que enfrente em bloco as contradições do grande capital, porque eles atuam em bloco. Eu descrevi 5 frentes. Então construir um bloco que faça frente a essas 5 estruturas de desenvolvimento do grande capital na nossa região.